bom dia. Nesta manhã, a presidenta Dilma Rousseff, em Nova York, nos Estados Unidos, vai se reunir às 8h30 no horário local, uma hora menos em relação ao horário de Brasília, com o secretário-geral das Nações Unidas, Ban Ki-moon. O encontro vai ser na sede da organização. Em seguida, a presidenta Dilma Rousseff faz o discurso de abertura do debate geral da Assembleia Geral da ONU, de número 68. Na parte da tarde, Dilma Rousseff participa da abertura do Foro Político de Alto Nível, que vai debater a agenda de desenvolvimento sustentável pós-2015. Na parte da tarde, também ela se encontra com o presidente da empresa telefônica, César Alierta. E aqui no Brasil, o presidente em exercício, Michel Temer, às 11 horas da manhã, aqui no Palácio do Planalto, vai se reunir com integrantes da base aliada do governo no Senado Federal. Às 3 horas da tarde, ele vai se reunir com o governador do Distrito Federal, Agnello Queiroz. Meia hora depois, o encontro vai ser com o deputado Osmar Terra, do Rio Grande do Sul, e com prefeitos da Quarta Colônia Gaúcha. E às 4 horas da tarde, ele recebe o deputado do Espírito Santo, Lelo Coimbra, e também o ex-governador daquele estado, Paulo Artung. Daniela Almeida, direto do Planalto.